Saudações a você que reservou minutos, sem dúvida escassos, do seu dia para buscar elevação espiritual. Meu nome é Maria do Carmo Marcondes Pereira, estudo o Espiritismo e trabalho para o Centro Espírita União. Neste plantão de respostas, abordaremos o tema trabalho, louvar a oportunidade, instruídos pela codificação de Allan Kardec e pela vasta psicografia de Francisco Cândido Xavier. Que Jesus esteja conosco. Por que o conceito de trabalho é tão amplo? Que diferença há entre trabalho e ocupação? Porque o trabalho é da idade da humanidade e objetiva a nossa transformação e do universo para melhor. Isso na generalidade. O trabalho possui duas principais esferas, ambas inseparáveis: a da necessidade, pela preservação da vida e da subsistência, e a da liberdade, pela possibilidade de aumentar as nossas capacidades e o conhecimento de tudo. Na Constituição Federal do nosso país, o trabalho é definido como um valor social, pelo qual todos se solidarizam com esse meio eficaz de manutenção da vida e da prosperidade humana. E aqui reside a diferença entre trabalho e ocupação, que seria o lugar de um indivíduo na divisão social de tarefas e o cargo específico exercido pelo profissional que o ocupa. Toda ocupação útil é um trabalho. De que forma a evolução do homem está relacionada ao trabalho? Ao lado da oração, o trabalho é um dos maiores antídotos contra o mal, por corrigir as nossas imperfeições e disciplinar a nossa vontade. O corpo sem trabalho atrofia os membros e o espírito permanece na infância. Nesse sentido, a inatividade e a ociosidade são um verdadeiro suplício, porque o trabalho nos dignifica e garante o nosso crescimento. Quem nada faz abre espaço para o egoísmo, para o pensamento deprimente, para a negatividade e para as tentações. Cada vez mais estamos conscientes que estudar é preciso, trabalhar é necessário e amar o próximo é o menor caminho para chegarmos a Deus. A inquietação com a preocupação com o de se dar bem na vida e enriquecer revela que tipo de espírito? A ciência econômica procura o remédio no equilíbrio entre a produção e o consumo. A riqueza sensata na satisfação das necessidades materiais é um elemento de progresso, estimulando grandes pesquisas no campo da ciência. Mas a busca excessiva pelos tesouros materiais expressa certa ignorância dos valores espirituais e provoca crises no mundo, porque incentiva o egoísmo quando escraviza o sujeito num consumo desenfreado para atender aos vícios da terra. Vícios estes que não nos permite conhecer a luz e a verdade mais do que as coisas e o dinheiro. Nesse sentido, é o Evangelho que chama de insensato aquele que acumula, pois ainda esta noite pode ser tomada a tua alma e para quem será que amontoaste? Como deve ser a conduta de um espírita no ambiente de trabalho? É possível conciliar as disputas com o comportamento cristão? Reconhece-se o verdadeiro espírito em qualquer ambiente pela sua transformação moral e pelo esforço que ele faz para domar as suas más tendências. Assim, é possível sim conciliar qualquer disputa ao comportamento cristão, fazendo ao outro aquilo que gostaria que fizessem a você e como se fosse feito para Deus. Simples assim. O trabalho voluntário deve ter quais características? O trabalho voluntário produz crescimento espiritual e moral do ser que o realiza com amor e comprometimento. Ele possui três características básicas. A primeira é que o trabalho voluntário não pode ser imposto ou exigido como contrapartida de algum benefício concedido ao indivíduo. A segunda é que ele deve ser gratuito, não remunerado, sem fins lucrativos. E por último, deve ter objetivos cívicos e voltados para a coletividade, com fins culturais, educacionais, científicos, recreativos
ou de assistência social aos necessitados. O recolhimento e o isolamento, em termos religiosos, tem mais valor que o trabalho? Deus não se agrada de uma vida pela qual não se é útil a ninguém. Isso seria uma satisfação egoística. Muitos dizem, eu creio, mas poucos podem realmente se declarar transformados. A alma não se ilumina pela simples revelação espiritual, mas pela fé em obras. Simão Pedro sempre foi o mais ativo companheiro de Jesus, mas foram necessários trabalhos imensos do apóstolo com os necessitados, sacrifícios pessoais e lutas enormes consigo para que ele pudesse se converter ao Evangelho de fato. Hoje o trabalho é identificado com produção, remuneração e pela sobrevivência. Como ver nisso tudo um prazer? Quando encaramos nosso trabalho somente como uma forma de sobrevivência, dificilmente veremos nele um prazer. Quanto mais ajustada está a nossa ocupação com aquilo que precisamos enquanto seres espirituais que somos, mais felizes com essa atividade ficamos. O prazer e o amor que acompanham o trabalho realizado nos fazem esquecer o cansaço, mas sem dúvida o repouso serve para reparar as nossas forças do corpo e dar liberdade à inteligência para o ser se elevar acima da matéria. Existe algo de positivo numa crise de desemprego? É sempre difícil superar o pensamento negativo quando uma pessoa se encontra desempregada, principalmente quando o cenário econômico é delicado, né, e de difícil recolocação. O sentimento é geralmente de fracasso, impotência, porque quando alguém só tem a sua força de trabalho para oferecer em troca da garantia das suas necessidades mais básicas, isso impacta na sua autoestima. Por outro lado, vítimas do desemprego, reavaliamos o valor real de tudo ao nosso redor, especialmente aquilo que de fato precisamos da matéria. Reconhecemos os amigos e familiares sinceros que nos apoiam na dificuldade, fazemos nossas reflexões sobre pontos de melhora pessoais, exercitamos nossa humildade, planejamos o futuro de modo mais previdente diante da insegurança que nos visita e reavaliamos nossas escolhas. Quando essa tormenta passa e tudo se acalma, percebemos que aquela ocupação anterior não era saudável. Ou encontramos na função do futuro maior satisfação e em tudo damos graças, porque nada escapa ao bem. Sobre as crianças, como passar a elas noções de trabalho e sua importância? E o trabalho infantil, o que dizer dele? Em gestos, hábitos ou palavras, os pequenos copiam os adultos e se inspiram nas pessoas ao seu redor para compreender o mundo. É a importância do exemplo. Trabalhar com disposição, amor e dedicação é a melhor forma de educar as nossas crianças para criarmos nelas bons hábitos e noção da importância de ser útil. Incentivar a criança a servir não só a si, a arrumar as próprias coisas, mas também ao próximo coletivamente, com gestos simples de benefício de todos, como por exemplo abastecer os recipientes de água para sua família, desenvolve na infância essa autonomia e responsabilidade com todo respeito ao ser que ainda está em formação. Agora, tudo isso é bem diferente de explorar a criança com um trabalho infantil, que é o reflexo mais puro do mal e proibido no nosso país para menores de 16 anos, porque prejudica aquele ser frágil ainda em formação, não estruturado sequer fisicamente para as consequências do trabalho adulto em sua saúde física e emocional, causando baixa renda, desqualificação do mercado, ceifando vidas de meninos e meninas que antes de trabalhar precisam estudar, brincar, se socializar com outras crianças para serem trabalhadores adultos mais plenos e produtivos para a própria sociedade no futuro. Com
como as pessoas podem, nos dias de hoje, se prepararem para o desemprego? Sem dúvida, uma rede de apoio é essencial para situações de crise e desemprego. As pessoas próximas se solidarizam com aquele familiar ou amigo em dificuldade, não só com um abrigo ou ajuda financeira, como oferecendo muitas vezes atenção, bons conselhos naquilo que chamamos de caridade moral. Mas medidas preventivas ao desemprego podem sim ser tomadas por aquele nessa condição, como reajustar despesas e adiar decisões financeiras arriscadas, buscar qualificação no tempo que possui disponível, informação sobre benefícios protetivos do governo no período difícil, manter rede de contatos profissionais, até buscando um trabalho voluntário na área específica e, especialmente, conservando a fé em Deus, que provém a todos, como provém as flores do campo, as aves do céu. Mas, sem dúvida, não nos esquecendo das máximas evangélicas de ajudar para que o céu nos ajude e buscar para que possamos encontrar. No plano espiritual, o trabalho voluntário se confunde com o trabalho obrigatório remunerado? O serviço no plano espiritual é variado, rigoroso e aceita somente trabalhadores interessados na descoberta da felicidade de servir sem reclamar e somente pelo bem divino, já que todos respondem por qualquer erro cometido. Esse é o trabalho abnegação, que não produz troca ou remuneração, mas crescimento pessoal no sentido moral e espiritual, transformando o ser de dentro para fora, na superação de si como instrumento da misericórdia divina. Nesse plano, por que a necessidade de se trabalhar? O trabalho é uma lei natural, tudo trabalha na natureza. Mas nos animais, o trabalho é limitado ao cuidado da sua conservação. Já em nós, seres humanos, o trabalho tem um fim duplo, que é conservar o corpo e desenvolver a nossa inteligência. Como é o trabalho dos espíritos junto aos encarnados? Os espíritos aproveitam a inteligência que adquiriram para ajudar o progresso de outros espíritos. Geralmente, quando pedimos socorro aqui na Terra, gritando, chorosos, o serviço de assistência dos espíritos já se encontra completo por tarefas especializadas destinadas, por exemplo, ao conforto de doentes em grave estado. Esses próprios benfeitores são assistidos por outros ainda mais elevados que os inspiram nas suas obrigações sem esperar qualquer gratidão. Especialmente nesses momentos de dor, em que estamos enfraquecidos pela moléstia do corpo, é possível recebermos o entendimento que esses trabalhadores nos trazem de lições admiráveis, mensagens vivas, de amor e de sabedoria. Os apóstolos são um exemplo do trabalho em benefício do próximo. Esse trabalho que desenvolveram tinha que objetivo? Como desenvolveram? O trabalho do apostolado não se constitui em cultos ou ritos, mas em fazer o bem. Naquele tempo, assim como hoje, não faltavam necessitados. E nem todos os seguidores de Jesus vinham das altas camadas sociais do judaísmo, e a maioria entrava em contato com o mestre pela necessidade da sopa humilde ou do teto acolhedor. Antes de iniciarem o trabalho, os apóstolos faziam suas orações para então lavar leprosos, tratar loucos, assistir a órfãos e a velhinhos necessitados e desamparados, dedicando-se aos infelizes de toda a ordem, esclarecendo as mentes e oferecendo lições aos leigos da fé. A vida dos apóstolos começou com a aprendizagem durante o tempo que seguiram Jesus, se desdobrando em grande atividade após o retorno do Mestre para outra vida. Os apóstolos não tinham bens e durante o dia se entregavam ao trabalho comum, como lavradores, operários, pescadores, tecelões,
Porque o trabalho material não é incompatível em absoluto com o trabalho espiritual, como julgam alguns religiosos. Para tudo se tem tempo. E os apóstolos faziam questão de que essa orientação fosse mantida entre os cristãos pela máxima: quem não trabalha, não come. Comer, vestir, viver à custa alheia com o pretexto de exercer uma missão divina não está de acordo com Cristo. Pregar, consolar, curar, dando tudo de graça e trabalhar para manter a vida material é o exemplo e orientação que os apóstolos nos ensinaram. O que é trabalhar pela própria redenção? O primeiro capítulo do livro Obreiros da Vida Eterna menciona o trabalho no campo da própria redenção como trabalho simples executado com o propósito de redimir o indivíduo na tentativa de reparar as suas falhas, além de organizar para o futuro o sujeito que ousa nas solicitações de trabalho e se atira com bom ânimo, se esforçando por merecer a reencarnação na crosta terrestre com objetivos de equilíbrio e elevação. No momento de colhermos as consequências das nossas imperfeições, se a espiritualidade nos encontra trabalhando no bem, nos é concedida a chamada moratória pela misericórdia divina e a cobrança de eventuais dívidas que tenhamos é adiada. Quanto menos as necessidades são materiais, menos o trabalho também é material. Quanto mais adiantados, mais oportunidades temos de fazer o bem. Agradecida ao Divino Mestre Jesus pela oportunidade de trabalho que sempre nos concede, estejamos com Ele. Até a próxima!